Nuevo movimento para as ticas. Vamos bailar. Ei, ei. Quantos anos você tem? Eita novinha, tu tá rebolando bem. Eita novinha, tu tá rebolando bem. Eita novinha, tu tá rebolando bem. O GW que te chama, desafio foi lançado. Pra aquela que vai em cima, pra aquela que vai embaixo. Vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo. Pra aquela que vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo. Pra aquela que vai embaixo. Olha a menina, toda se exibindo. Isso é só um momento. Faz o que eu tô te pedindo. Isso é só um momento e faz o que eu tô te pedindo. Vai contraindo, contraindo. Vai contraindo, contraindo. Bate bunda, bunda, bate lá e quebra o propósito. Contraindo, contraindo. Vai contraindo, contraindo. Vai, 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 vai. Novo movimento para as ticas. Vamos bailar. Ei, ei. Quantos anos você tem? Eita novinha, tu tá rebolando bem. Eita novinha, tu tá rebolando bem. Eita novinha, tu tá rebolando bem. O GW que te chama, desafio foi lançado. Pra aquela que vai em cima, pra aquela que vai embaixo. Vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo. Pra aquela que vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo. Pra aquela que vai embaixo. Olha a menina, toda se exibindo. Isso é só um momento e faz o que eu tô te pedindo. Isso é só um momento e faz o que eu tô te pedindo. Vai contraindo, contraindo. Vai contraindo, contraindo. Bate bunda, bunda, bate lá e quebra o propósito. Contraindo, contraindo. Vai contraindo, contraindo. Vai, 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 vai.